No início do mês, logo depois do Réveillon, as promoções de verão não são tão agressivas. Algumas lojas optam por dar melhores condições no pagamento para os consumidores. Em janeiro, a gente já começa a fazer as liquidações, né? Até mesmo porque o pessoal já fez as suas compras, né? Final do ano, já, o povo já está mais endividado, vamos se dizer assim. Então, começa as liquidações em janeiro e também a gente também tem uma forma de pagamento um pouco diferenciada por conta dos impostos, né? Que tem início de ano. A gente tem um prazo para começar a pagar somente em abril. Tudo para facilitar a vida do cliente, até para o volta às aulas também. Abastecer o guarda-roupa em período de promoção parece ser uma boa alternativa para economizar. Mas cuidado, é importante ter consciência do que realmente precisa adquirir para não ficar endividado. O mês de janeiro é o mês das ofertas, né? Todas as lojas costumam fazer as ofertas, queimas de estoque e tudo mais. Mas também é o mês que chegam os boletos, é o mês que tem o IPVA, que tem a matrícula escolar, que vence muitas dos nossos compromissos. Então, sempre, é claro que muitas pessoas reservam já um valor para essas ofertas, mas o importante também é cuidar para não cair no endividamento. A gente criou recentemente o núcleo de tratamento do superendividamento aqui no PROCON, e essas questões de dívidas em que o consumidor faz sem pensar é o grande vilão. Além do cuidado para não exagerar nas compras, é sempre importante ficar atento para não cair na famosa pegadinha: pague metade do dobro. A gente recebe diariamente inúmeras denúncias de golpe, reclamações de consumidores que foram lesados através de compras pela internet. Claro que a gente não pode generalizar, né? Existem as compras que são corretas, mas o golpe está aí. A gente sempre fala que o consumidor tem que ter muita atenção, principalmente na hora de fazer o pagamento, se atentar se aquele pagamento que ele está fazendo, por mais que seja um boleto, se ele está sendo direcionado realmente para aquela empresa que ele efetuou a compra, se for um pagamento via Pix, cuidar se não está sendo direcionado para um CPF, não para o CNPJ da loja. Então, são vários cuidados que ele precisa tomar. Na hora da compra, principalmente, ele verificar se a loja ela tem aquele selinho de loja segura, de site seguro. Sempre buscar essas informações primeiro.